Assisti a um dos filmes mais polêmicos desse ano. Filmes que homens brancos como eu jamais deveriam ousar comentar ou criticar. Mas quanto a isso, eu não tô nem aí. Tenho a liberdade desde que eu não ofenda ninguém, certo? Mesmo o conceito de liberdade aqui no Brasil tendo sido relativizado. O filme A Mulher Rei. Isso mesmo que você ouviu, não é A Rainha. Esse filme que já no título já tem uma lacrape, com a atriz Viola Davis, uma das atrizes mais fervorosas desse progressismo radical. First time ever anywhere the... E um filme que tem muitos significados. E a não ser que você não seja um fingido ou um vendido, nenhum desses significados é bom. Você vai me ouvir dizer muitas expressões woke, feminismo identitário de esquerda, sessão da tarde, mas eu vou te contar tudo enquanto eu posso. Mas se você tomou a pílula vermelha e gosta do conteúdo desse canal, já deixa seu like e se inscreve. Deixa um comentário, mesmo que seja um oizinho, para ajudar no engajamento desse canal, porque o algoritmo tá osso. Vamos botar essa família para crescer. Então, bora pro vídeo. Fala família, belezinha? Eu sou o Omar e esse é o canal Nerd de Família. Eu vou resumir o plot porque ele é muito simples e preguiçoso. E não é baseado em fatos reais esse filme. E sim uma reconstrução woke de uma história. Isso não sou eu quem está dizendo. Aí já começa a bagunça. A protagonista desse filme, a Naniska, interpretada pela Viola Ingrata Davis, aquela que quer o desaparecimento das prateleiras de alguns de seus filmes, como por exemplo Histórias Cruzadas, o The Help, porque, segundo ela, esse filme não é sobre racismo, e sim um filme racist. Porque no fim da trama, duas mulheres brancas e um homem branco são os mocinhos, são os bonzinhos do filme. Olha a esquizofrenia. Sendo que o filme é magnífico. O filme ele é uma denúncia de como eram marginalizados os negros até há pouco tempo na América. Mas enfim, vamos voltar ao plot do Mulher Rei. A Naniska, que tá na capa e nos trailers desse filme, né? Você só via a cara da Viola. Não necessariamente é a protagonista do filme. E em qual filme recentemente a gente falou sobre isso? Que eles enganaram a gente? Adão Negro. Adão Negro, o menino Eamon Lazarento do filme, que acaba com o filme, não estava nem nos trailers, ele mal aparecia. Depois que eu reassisti o trailer que eu vi um flash dele. E ele é o principal, ele que conduz a história do Adão Negro. E nesse filme é mais ou menos igual, porque é a menina Naomi que tem o plot principal seguindo ela. Mas como ela era muito rebelde, ela acabou integrando aí o exército da Naniska. Basicamente, o filme é muito raso, ele tem os seguintes capítulos. A apresentação dos exércitos, a apresentação do vilão, que é ruim, treinamentozinho, meio ali estilo Karate Kid, uma pequena guerra e um finalzão clichê. Caso você não queira perder tempo e saber já como que é a estrutura do filme. Mas vamos analisar o filme da melhor forma. Eu digo, o melhor jeito de você avaliar esse filme é você assistir e ter as suas próprias conclusões. Eu sou um pouco contra não assistir, a não ser você começar a assistir, ver que o negócio degringola, que é muito ruim, aí você pode falar que realmente não gostou, que não era com você. Mas tenta começar pelo menos. Mas eu particularmente não gostei desse filme. Sempre dou o benefício da dúvida. Eu não gostei porque eu assisti e não gostei. Eu sei que não pode isso hoje porque ele representa algumas coisas. Mas o filme é ruim. Vamos chegar lá. Esse filme ele tem um público muito determinado. It is not hurting cis women to say chest feeding. Aí você fala pra mim, mas ele é um filme então pra mulheres negras, né? Porque na capa tá assim. Dá essa impressão sobre racismo. Eu falo pra vocês, é sim sobre racismo, mas a execução é péssima. E o filme não é para todo mundo, é para todes. É para aquela feminista mais radical, que eu chamo de feminista identitária de esquerda. Não é para uma mulher negra ser representada nesse filme. Eu sei que eu não tenho esse lugar de fala, mas eu tô aqui avaliando um filme que é fraco. E eu vou provar pra vocês que ele é fraco. Mas aí o povo vem e reclama. Faz um filme para um nicho específico e quer que o público geral vá assistir. Flop. Olha, se você for um feminista, um vegan, né, que adotou essa pauta na sua vida, um cabelo azul, eu tenho certeza que você vai gostar também, porque a gente sabe que para esse povo não importa a qualidade do filme, sim a representatividade 2022. Mas qual o problema quando você fecha um nicho, assim como fez o Anéis de Poder, um filme para um público totalmente específico? Galadriel. E ele é muito parecido com esse filme, tá? E Anéis de Poder também finge ser um épico. Até você assistir, você acha que é um épico. Ele é vendido como um épico.
mas no máximo é um épico flop. No fim, o que nós temos é uma bela sessão da tarde. Você não consegue se convencer da plausibilidade daquilo. Ainda mais porque o filme mentiu sobre o plot principal. Pois, historicamente, essa tribo da Nanisca era escravagista. E nesse filme, eles relativizam isso o tempo inteiro, como se eles não fossem. Como se eles fossem os bonzinhos da região. Isso não é à toa, porque o que eles querem salientar nesse filme é o feminismo identitário de esquerda. E mostrar que a mulher pode, que tem sempre algum homem dizendo que ela não pode fazer aquilo. E elas querem mostrar que pode. É o mesmo roteiro woke preguiçoso que transforma um potencial épico numa sessão da tarde. Tecnicamente, vamos falar tecnicamente desse filme. Ele custou 50 milhões de dólares. E como um filme de 50 milhões de dólares, ele ainda é fraco. Porque ele é infantil nas batalhas, não tem sangue, ou pelo menos tem um mínimo sangue. Você imagina um filme, isso acontece muito. Em que as batalhas são todas com espadas e lâminas e você não tem sangue. Não tem como você caracterizar com a brutalidade as cenas, porque não pode. A cenografia do filme é bem meia boca, tem alguns momentos bons, mas você percebe que ali falta um pouquinho de orçamento. Quando você joga um orçamento, mesmo que não seja tão grande, mas 50 milhões até que é razoável, na mão de inexperientes produtores, de redatores e diretores, acontece que a produção fica com aquela cara de coisa amadora. E esse filme tem muito cara de produção amadora, aquele repeteco de clichês de sessão da tarde. Tem uma cena aqui que eu vou narrar pra vocês e colocar umas imagens dela pra não comprometer a minha monetização, mas o John Boyega, lembra dele? O Finn, da trilogia Star Wars, da última, ele é um rei dessa aldeia. E a Naui, quando ela vence ali uma prova, ele vira pra ela e faz um elogio, que ela é bonita, que ela poderia ser a esposa dele. Olha a cara de nojo que a Viola Davis olha quando ele fala isso, ele faz um elogio pra uma mulher. Não pode. Isso é o wokeirismo radical. É chato, não é orgânico. E todos os filmes que se comprometem a ser woke são assim hoje. As batalhas do filme são podres. Eu vi vários chamados, né, desse filme, né, aqueles chamados bem woke sobre esse filme, que mostravam as mulheres treinando e lutando. Fica ali o negócio, viu? Aquilo foi pra impressionar pros não vi já amei. É um monte de kung fu e parkour tosco o tempo inteiro no filme. Não dá a impressão que elas usam um estilo próprio de combate africano, por exemplo. Me lembra uma cena da Galadriel, né? Quando ela sai lá, que nem a Zorra, né? Aquela com duas espadas contra cinco. Tem muito nesse filme disso. A Naru também, contra o Predador, ela não sabia nem caçar o coelhinho lá. Inclusive tem uma cena bem parecida com a da Naru, que a Naui, ela pega uma corda, amarra numa navalha e sai girando Kratos ali, rapaz. Sendo que ela nunca treinou com aquilo. E os homens do filme são aquilo que a gente pode esperar. Eles mal aparecem na tela. Quando aparecem, eles são os babacas, né? Eles são os vilões, lógico. Já eu falei pra vocês do John Boyega, né? Que ele faz o rei. Horrível o papel dele. E pra não dizer que o filme é woke completo, tem ali mais uma fatia da diversidade, né? Eba! Eba! É, tinha que pôr, né? Ah, hoje eu apanho na rua. Mas vê como esse povo é idiota da produção desses filmes, eles sacrificam um filme que tinha potencial de representar um épico, de ser um épico, e vira uma coisinha dessa. O filme não emociona, ele tem diversos catchphrases, sabe aquelas frasezinhas de filme de ação? Inclusive o Thor Ragnarok se baseia nisso, as piadas. Tem aqui também um filme sério que tem várias frasezinhas. Toda vez que elas dão uma facada no homem, solta uma verborragia feminista. Desnecessário. Todas as respostas das guerreiras quando elas são perguntadas da motivação delas serem guerreiras é sobre feminismo identitário de esquerda. Elas sempre respondem que elas querem mostrar pro macho que elas podem. É uma pauta repetitiva. A personagem da Viola Davis é overacting pela primeira vez na vida que eu me lembre. Nunca vi um filme que ela foi overacting, nesse filme ela é. E tem dois personagens nesse filme absolutamente hilários. São dois portugueses brasileiros escravagistas que são interpretados por americanos ruins, mas atores de quinta categoria. Falam um português de merda, que só dá pra entender o que eles estão falando pela legenda. E os dois são wokes, os dois são menines na aparência. O branco é ruim e o pardo é bom. Ah, vá. É, tá bom. Mais óbvio do que isso, só a bilheteria desse filme, que flopou e deu prejuízo, óbvio. A bilheteria global ficou em 66 milhões de dólares. Deu um filme que custou
quase 150 milhões de dólares com as verbas de marketing, né? Porque, na verdade, na produção gastaram apenas 50 milhões, mas gastaram quase 100, aproximadamente, para o marketing. Que o marketing foi enorme, hein? Você lembra da Camila Pitanga, o Lázaro Ramos fazendo aquelas chamadas, né? Na Premiere, no Brasil, já pré-gostando do filme, que ele era maravilhoso antes de assistir. Normal. Representatividade 2022. Flop. O único grupo que se agradou desse filme é a crítica cheirosa, né? Porque a gente sabe que os jornalistas e críticos, eles são completamente woke. Eles já aderiram a essa visão de mundo. Perderam completamente o contato com a qualidade do cinema. E eu vou citar de novo a Isabela Boscovi, que ela fez um vídeo sobre esse filme também. Mas ela passa pano no review dela e fala que ele errou na execução, mas acertou na ideia. Aham, sei. Nina, não, Isabela. Esse filme falha na ideia também. Porque ele se vende como épico e é uma sessão da tarde sem vergonha. O filme não é sobre escravidão, e sim sobre feministas que fingem, mentem que não são escravagistas e que o mundo sem homens seria melhor. É pauta moderna pura esse roteiro, não tem nada de histórico. Péssimas cenas de ação, com cenas preguiçosas de Kung Fu e parkour. Personagem Mary Sue, que nesse caso é a Naui, que a menina mal chegou nos treinos lá e já sai girando com todas as armas. Nossa senhora, a bicha vira um canivete suíço também. Vilões óbvios de filmes wokes, né? Que são aqueles vilões homens que subestimam a mulher o tempo inteiro. Ou seja, é mais uma aberração cinematográfica de 2022 desse novo cinema esquizofrênico que tá aí em nome de uma sinalização de virtude, ao invés de fazer um épico orgânico com personagens plausíveis, com defeitos, com frustrações. Não, muito pelo contrário, é sempre aquela raiva máxima do homem ou de alguma coisa ali, um egoísmo. Ah, lembrei de uma coisa também que eu sempre falo, vocês vão perceber. Todo filme woke, a personagem Mary Sue não morre por acidente. Todo filme woke é uma arma que não dispara. É um erro do vilão que provoca alguma cagada. Sempre tem um acidente em roteiro preguiçoso de Mary Sue. Voltando do anexo. E nesse filme o buraco foi ainda mais embaixo do que os filmes lançados nesse ano que já foram ruins, filmes e séries. Oi, She-Hulk. Esqueceram de combinar com o Woke Lives Matter? E eles acabaram pedindo o cancelamento desse filme. Sim, o boicote para não assistir. Justamente porque ele mente sobre fatos históricos. E eu dou risada disso, porque isso cai na conta da vaiola, da revoltadinha Davis. Foi um filme com a proposta de agredir quem não gostasse dele. Mas quem já era para gostar, odiou o filme também. Porque ele é péssimo e preconceituoso. Tá, você pode até dizer que não, você, preconceito você tá extraindo de opiniões de algumas pessoas. Tudo bem, mas ele é péssimo, ele continua péssimo. É o cachorro arrancando o próprio rabo. Eu acho muito engraçado isso nesse mundo woke. Porque no nosso mundo não woke, não existe canceladores. Então a gente tá tranquilo. Em conclusão aí, pra finalizar, o único jeito de gostar desse filme é não assistindo, sinalizando a sua virtude online, dizendo que o filme é maravilhoso, brigando muito no Twitter, ou assistir com a sua cabeça já moldada no mundo woke. Aí você vai achar maravilhoso. É muito parecido com Wakanda Forever, que eu devo assistir na sexta-feira, se me deixarem entrar, né? Porque eu sou branco, né? Tá tendo aquele movimento pra você comprar o ingresso e o branco não entrar no cinema. Não sei, acho que eu vou conseguir entrar, porque é cinema de interior. Aí flopa na bilheteria, a culpa é justamente daqueles que eles expulsaram. Essa é a esquizofrenia. Eles querem pegar determinados seres humanos, jogar na lama e que a gente aplauda isso. Nunca vai funcionar. Não tem como funcionar. Não. Claro que não. Mas você quer ver filmes bons sobre preconceito, sobre escravidão? Eu já indico pra vocês O Amistad, do Spielberg, que é muito bom esse filme. Mexe com você, te deixa mal, sabe? Te deixa triste. Esse filme da Mulher Rei não tem uma emoção. É, na verdade tem uma. Na conclusão final da nota eu vou falar. Assista também 12 Anos de Escravidão, um filme que foi vencedor de Oscar de melhor filme, se eu não me engano. Mas é um filme também muito potente. Passa exatamente a angústia do que foi essa história, que já tinha abolido a escravidão em determinados estados americanos. E esse cara é sequestrado e levado para um estado que ainda tinha e fica 12 anos. Cara, esse filme é fantástico também. E por último, Django Livre. Por que você tem que assistir Django Livre? Porque é simples, o Django Livre é um alívio para essa fase horrorosa da humanidade. Porque ele mostra exatamente como que um escravo deveria agir contra esses senhores escravagistas e tal. Tinha que ser daquele jeito sempre.
Então ele te dá um alívio, é extremamente violento e muito bom o filme. Recomendo Django Livre, Tarantinão, ó. Então minha nota pra esse filme é 3. E eu vou fazer um spoiler agora, se você não quiser pegar esse spoiler, quiser assistir o filme é besta, tá, gente? É bem clichê. Mas vou fazer um spoiler que o único momento que eu gostei do filme é quando ali a personagem da Naomi, ela descobre que ela é filha da Nanisca e tem um momento emotivo de mãe e filha entre elas. Foi o único momento que eu me senti abraçadinho no filme, que eu senti que ali tinha uma certa potência, porque foi um momento familiar, que é muito raro em obras woke, né? Porque família é abominado por esse povo. E se você gostou desse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal e não esquece de ativar o sininho das notificações. Compartilhe nas suas redes sociais. Comentem à vontade para o bem ou para o mal. Esse canal é democrático sempre. Um abraço e a gente se vê no próximo vídeo. Pode ser?